João Cabral de Melo Neto, A Educação pela Pedra. Nordeste. A. O mar e o canavial. O que o mar, sim, aprende do canavial. A elocução horizontal de seu verso. A geórgica de cordel, ininterrupta, narrada em voz e silêncio paralelos. O que o mar não aprende do canavial. A veemência passional da pré-amar. A mão de pilão das ondas na areia. Moída e miúda, pilada do que pilar. O que o canavial, sim, aprende do mar, o avançar em linha rasteira da onda, o espraiar-se minucioso de líquido, alagando cova a cova, onde se alonga. O que o canavial não aprende do mar, o desmedido do derramar-se da cana, o comedimento do latifúndio do mar, que menos lastradamente se derrama. O sertanejo falando. A fala a nível do sertanejo engana. As palavras dele vêm, como rebuçadas, palavras com feito, pílula, na glez de uma entonação lisa de adocicada, enquanto que sob ela dura e endurece o caroço de pedra, a amêndoa pétrea, dessa árvore pedrenta, o sertanejo incapaz de não se expressar em pedra. Daí porque o sertanejo fala pouco, as palavras de pedra o cerram a boca e, no idioma pedra se fala doloroso, o natural desse idioma fala à força. Daí também porque ele fala devagar, tem de pegar as palavras com cuidado, confeitá-las na língua, rebuçá-las, pois toma tempo todo esse trabalho. Duas das festas da morte, recepções de cerimônia que dá a morte, o morto vestido para um ato inaugural e, ambiguamente, com a roupa do orador e a da estátua que se vai inaugurar. No caixão, meio pedestal, o morto mais se inaugura do que morre, e duplamente, ora sua própria estátua, ora seu próprio vivo, em dia de posse. Piqueniques infantis que dá a morte, os enterros de criança, no Nordeste, reservados a menores de 13 anos, impróprios a adultos, nem o seguem. Festa meio excursão, meio piquenique ao ar livre, boa para dia sem classe. Nela, as crianças brincam de boneca e, aliás, com uma boneca de verdade. Na morte dos rios, desde que no alto sertão o rio seca, a vegetação em volta, embora de unhas, embora sabres, intratável e agressiva, faz alto à beira daquele leito. Tumba. Faz alto a agressão nata. Jamais ocupa o rio de ossos. Areia de areia múmia. Desde que no alto sertão o rio seca, o homem ocupa logo. A múmia esgotada, com bocas de homem, para beber as poças que o rio esquece e até a mínima água, com bocas de cacimba, para fazer subir. A que dorme em lençóis, em fundas salas, e com bocas de bicho, para mais rendimento de seu fossar econômico, de bicho lógico, verme de rio ao roer, essa areia múmia, o homem adianta os próprios póstumos. Coisas de cabeceira, Recife,
Diversas coisas se alinham na memória, numa prateleira, com o rótulo Recife. Coisas de cabeceira, Recife. Diversas coisas se alinham na memória, numa prateleira, com o rótulo Recife. Coisas como de cabeceira da memória. Há um tempo coisas, e no próprio índice. E pois que em índice densas, recortadas, bem legíveis, em suas formas simples. Algumas delas, e fora as já contadas, o combogó, cristal, do número 4, os paralelepípedos, de algumas ruas, de linhas elegantes, mas grão áspero, a empena dos telhados, quinas agudas, como se também, para cortar telhados, os sobrados, paginados em romanceiro, várias colunas por fólio, imprensados, coisas de cabeceira, firmando módulos, assim o do vulto esguio, dos sobrados. A fumaça no sertão, onde tampouco a fumaça encorpa muito, onde nem pode o barroco milfolheiro da mangueira matriarca, corpulenta de que na mata a fumaça finge o jeito, nem o barroco mais torto, mas rasteiro, de quando a fumaça se faz em cajueiro, onde também a fumaça encorpa pouco, onde nem pode encopar-se de tão rala, tanto quanto o ar ralo, porque arvora o fio da árvore, que pode, desfiapada, onde, porém, porque não pode o barroco, ela pode empinar-se, essencial, unicaule, mas bem diversa do coqueiro, incapaz de ir ninheiro ao empinar-se, unicaule, mais bem de palmeira a prumo, de uma palmeira coluna, sem folhagem. A educação pela pedra, uma educação pela pedra, por lições, para aprender da pedra, frequentá-la, captar sua voz, inenfática e impessoal, pela dedicação. Ela começa as aulas, a lição de moral, sua resistência fria, ao que flui e a fluir, a ser maleada, a de poética, sua carnadura concreta, a de economia, seu adensar-se, compacta, lições da pedra, de fora para dentro, cartilha muda, para quem soletrá-la. Outra educação pela pedra, no sertão, de dentro para fora e pré-didática. No sertão, a pedra não sabe lecionar e, se lecionasse, não ensinaria nada. Lá não se aprende a pedra, lá a pedra, uma pedra de nascença, entranha a alma. Elogio da usina e de Sofia de Mello Brenner Andressen. O engenho banguê, o rolo compressor, mais o monjolo, a moela da galinha, e muitas moelas e moendas de poetas, vai unicamente numa direção, na ida. Ele faz quando na ida, ou ao desfazer em bagaço e caldo. Ele faz o informe, desfaz na direção de moer a cana, que aí deixa, e que de mel nos moldes madura só, faz-se no cristal que sabe, o do mascavo, cego, de luz e corte. Sofia vai, de ida e de volta, e a usina. Ela desfaz, refaz, mais acima, e usando apenas 100 turbinas vácuos, algarves de sol e mar, por serpentinas. Sofia refaz, e subindo ao cristal, em cristais, os dela de luz marinha. O urubu mobilizado. Durante as secas do sertão urubu, de urubu livre, passa a funcionário, urubu, não retira, pois, prevendo cedo que lhe mobilizarão a técnica e o tato, cala os serviços prestados e diplomas que o enquadrariam no melhor salário e vai acolitar os empreiteiros da seca, veterano, mas ainda com zelos de novato, aviando com eutanásia o morto incerto, ele que no civil quer o morto claro. Embora mobilizado nesse urubu em ação, reponta logo o perfeito profissional, no ar compenetrado, curvo e conselheiro, no todo de guarda-chuva, na unção clerical com que age, embora em posto subalterno, ele um convicto, profissional liberal. Fazer o seco,
fazer o úmido. A gente de uma capital, entre mangues, gente de pavio e de alma encharcada, se acolhe, sob uma música tão resseca que vai ao timbre, de punhal navalha. Talvez o metal, sem humos, dessa música, ácido e elétrico, pedernal de isqueiro, lhe deu uma chispa capaz de tocar fogo na molhada alma pavio, molhada mesmo. A gente deu uma caatinga entre secas, entre datas de seca, e seca entre datas, se acolhe, sob uma música tão líquida que bem poderia executar-se com água. Talvez as gotas úmidas dessa música que a gente dali faz chover de violas umedeçam, e se não, com a água da água, com a convivência da água langorosa. O canavial e o mar. O que o mar, sim, ensina ao canavial. O avançar em linha rasteira da onda, o espraiar-se minucioso de líquido, alagando cova a cova, onde se alonga. O que o canavial, sim, ensina ao mar. A elocução horizontal de seu verso, a geórgica de cordel ininterrupta, narrada em voz e silêncio paralelos. O que o mar não ensina ao canavial, a veemência passional da pré-amar, a mão de pilão das ondas na areia, moída e miúda, pilada do que pilar. O que o canavial não ensina ao mar, o desmedido do derramar-se da cana, o comedimento do latifúndio do mar, que menos lastradamente se derrama. Uma mulher e o beberibe. Ela se imove com o andamento da água, indecisa entre ser tempo ou espaço, daqueles rios do litoral do Nordeste, que os geógrafos chamam rios fracos, lânguidos, que se deixam pelo mangue, a um banco de areia do mar de chegada, vegetais, de água e espaço e sem tempo, sem o cabo porque o tempo a arrasta, ao rio Beberibe, quando o rio, adolescente, precipitadamente tempo, não espaço, nada lhe para os pés. Se rio maduro, ele assume um andamento mais andado. Adulto no mangue, imita o imovimento que há pouco imitara dele uma mulher. Indolente, de água, espaço e sem tempo, fora o docil e da prenhez da maré. Não Nordeste, B. De Bernarda a Fernanda de Utrera. Bernarda de Utrera arranca-se o cante, quando a brasa chama a si as chamas, quando ainda brasa. No entanto, quando chamado a si, o excesso se desinflama. Ela usa a brasa íntima, no quando breve, em que brasa apenas e, em brasa viva, arde, numa dosagem exata de si mesma. Brasa, estritamente brasa, inexcessiva. Fernanda de Utrera arranca-se o cante, quando a brasa extenuada já definha, quando a brasa resfriada já se recobre com o cobertor ou as plumas da cinza. Ela usa a brasa íntima, no quando longo, em que rola calor abaixo, até a pedra, no da brasa em pedra, no da brasa do frio, para daí reacendê-la e contra a queda. Uma mineira em Brasília. Aqui, as horizontais, descampinadas, farão que os alpendres sem ânsia, dissolvendo no homem o agarrotamento que trouxe consigo, de cidades cãibra. Mas ela já veio com o lhano que virá ao homem daqui, hoje ainda crispado, em seu estar-se tão fluente de Minas, onde os alpendres diluentes de lago. No cimento de Brasília se resguardam maneiras de casa antiga, de fazenda, de copiar, de casa grande de engenho, enfim, das casaronas de alma fêmea, com os palácios daqui, casas grandes, por isso a presença dela, assim combina, dela que guarda no jeito feminino, e o envolvimento de alpendre de Minas. Nas covas de Baza, o cigano desliza por em cima da terra, não podendo acima dela, sobrepairado, jamais a toca sequer calçadamente,
senão supercalçado, de cavalo carro. O cigano foge da terra, de afagá-la, dela, carne nua ou viva, no esfolado. Lhe repugna, ele que pouco a cultiva, o hálito sexual da terra, sob o arado. De onde, quem sabe, o cigano das covas, dormir na entranha da terra, enfiado, dentro dela e nela, de corpo inteiro, dentro os mais de ventre que de abraço, contudo, dorme na terra, uterinamente. Dormir de feto, não o dormir de falo, escavando a cova sempre, para dormir, mais longe da porta, sexo inevitável. Sobre o sentar, estar no mundo. Onde quer que certos homens se sentem, sentam poltrona, qualquer o assento, sentam poltrona, ou tábua de latrina, assento, além de anatômico ecumênico, exemplo único de concepção universal, onde cabe qualquer homem e a contento. Onde quer que certos homens se sentem, sentam bancos ferrenhos de colégio, por afetuoso e diplomata o estofado, os ferem nós de baixo, senão pregos, e mesmo a tábua de latrina lhes nega o abaulado amigo, as curvas de afeto. A vida toda se sentam mal sentados, e mesmo de pé, algum assento os fere. Eles levam em si os nós, senão pregos, nas nádegas da alma, em Fs e Rs. Coisas de cabeceira. Sevilha. Diversas coisas se alinham na memória, numa prateleira com o rótulo Sevilha. Coisas se na origem apenas expressões de ciganos dali, mas claras e concisas a um ponto de se condensarem em coisas, bem concretas em suas formas nítidas. Algumas delas, e fora as já contadas, não esparramar-se, fazer na dose certa, por direito, fazer qualquer, que fazer, e odocer com a incorrupção da reta, com nervio, dar atenção ao que se faz, da corda de arco, e a retenção da seta, pés claros, qualidade de quem dança, se bem pontuada, a linguagem da perna, coisas de cabeceira somam exponer-se, fazer no extremo, onde o risco começa. 2 PS a um poema. Certo poema imaginou que a daria a ver, sua pessoa fora da dança, com o fogo, porém o fogo, prisioneiro da fogueira, tem de esgotar o incêndio, o fogo todo, e o dela, ela o apaga, se e quando quer, ou o mete vivo no corpo, então ao dobro. Certo poema imaginou que a daria a ver, quando dentro da dança, com a chama, imagem pouca e pequena para contê-la, conter sua chama e seu mais que chama, e embora o poema estime que a imagem não conteria tudo dessa chama sozinha, que por si se ateia, se e quando quer, de quanto mais que chama não estima, pois vale o duplo de uma qualquer chama. Estas só dançam da cintura para cima. Descendo amanhã, um galo sozinho não tece uma manhã. Ele precisará sempre de outros galos, de um que apanhe esse grito que ele, e o lance a outro, de um outro galo que apanhe o grito que um galo antes, e o lance a outro, e de outros galos que, com muitos outros galos se cruzem, os fios de sol, de seus gritos de galo, para que amanhã deixe uma teia tênue, se vá tecendo entre todos os galos, e se encorpando em tela, entre todos, se erguendo tenda, onde entrem todos, se entretendendo, para todos, no todo, amanhã, que plana livre de armação, amanhã, todo de um tecido tão aéreo que tecido se eleva por si, luz balão. Fábula de um arquiteto. A arquitetura, como construir portas de abrir ou como construir o aberto. Construir, não como ilhar e prender, nem construir como fechar, secretos. Construir portas abertas, em portas, casas exclusivamente, portas e teto. O arquiteto, o que abre para o homem,
Tudo se sanearia, desde casas abertas, portas por onde, jamais portas contra, por onde, livres, ar, luz, razão certa. Até que, tantos livres o amedrontando, renegou dar a viver no claro e aberto, onde vãos de abrir, ele foi amurando, opacos de fechar, onde vidro, concreto, até refechar o homem, na capela útero, com conforto de matriz. Outra vez, feto, uma ouriça, se o de longe esboça lhe chegar perto, se fecha convexo integral da esfera, se eriça, bélica e multiespinhenta, e esfera e espinho, se ouriça espera, mas não passiva, como ouriço na loca, nem só defensiva, como se eriço gato, sim, agressiva, como jamais o ouriço, do agressivo, capaz de bote, de salto, não do salto para trás, como o gato, daquele capaz do salto para o assalto. Se o de longe lhe chega em de longe, de esfera aos espinhos, ela se desouriça, reconverte o metal hermético e armado na carne diante, côncava e propícia, e as molas felinas para o assalto, nas molas, em espiral, para o abraço. Catar feijão. Catar feijão se limita com escrever. Jogam-se os grãos na água, do alguidar, e as palavras, na da folha de papel, e depois joga-se fora o que boiar. Certo, toda palavra boiará no papel. Água congelada, por chumbo, seu verbo, pois, para catar esse feijão, soprar nele e jogar fora o leve oco, palha e eco. Ora, nesse catar feijão entra um risco, o de que entre os grãos pesados, entre um grão qualquer, pedra ou indigesto, um grão imastigável, de quebrar dente, certo, não quando ao catar palavras, a pedra dá a frase, seu grão mais vivo, obstrui a leitura fluviante, flutual, assula a atenção, isca com o risco. Nas covas de Guadix. O cigano desliza por em cima da terra, não podendo acima dela, sobrepairado. Lhe repugna, ele que pouco a cultiva, o hálito sexual da terra sob o arado. Contudo, dorme na terra uterinamente. Dormir de feto, não o dormir de falo, dentro dela e nela, de corpo inteiro, dentro os mais de ventre, que de abraço. O cigano foge da terra, de afagá-la, dela, carne nua ou viva, ou esfolado. Jamais a toca, sequer calçadamente, senão supercalçado. De cavalo, carro, de onde, quem sabe, o cigano das covas dormir, na entranha da terra, enfiado, escavando a cova sempre, para dormir mais longe da porta. Sexo inevitável. Mesma mineira em Brasília. No cimento duro, de aço e de cimento, Brasília enxertou-se e guarda vivo, esse poroso quase carnal da alvenaria, da casa de fazenda do Brasil antigo, com os palácios daqui, casas grandes, por isso a presença dela, assim combina, dela que guarda no corpo o receptivo e o absorvimento de alpendre de Minas. Aqui, as horizontais descampinadas farão que os alpendres remansos, alargando espaçoso o tempo do homem, de tempo atravancado e sem quandos, mas ela já veio, com a calma que virá, ao homem daqui, hoje ainda apurado, em seu tempo, amplo de tempo de Minas, onde os alpendres, espaçosos, de largo. Nordeste há 2 bananas e a bananeira, entre a caatinga tolhida e raquítica, entre uma vegetação ruim de orfanato. No mais alto, o mandacaru se edifica, a torre gigante, e, de braço levantado, quem o depara, nessas chãs atrofiadas, pensa que ele nasceu ali por acaso, mas ele dá nativo ali, e daí fazer-se assim alto, e com o braço para o alto, para que, por em cima do mato anêmico, desde o país eugênico, além das chãs, se veja a banana que ele, mandacaru, dá, em nome da caatinga anã, em irmã. A bananeira dá luz e dia de contente nos fundos de quintal, com despejos, com monturas de lixo, fogueira fria, e sem fumo, mas
fumegano, mau cheiro. E mais daria se o dicionário omitisse banana, gesto de rebeldia indecente. Se, além da banana, fruta registrasse banana, coisa sem espinhar, somente. Daí a bananeira dobrar, como impotente, a ereção do mangará, de crua macheza, e daí conceber as bananas sem caroço, fáceis de despir, com carne derrameira.